Essa explosão aconteceu ontem, pouco depois das 10 horas da noite, aqui no CIEP Professora Célia Martins Mena Barreto, em Bangu, na zona oeste do Rio de Janeiro. Moradores contaram que essa explosão foi provocada depois que um homem invadiu o prédio da escola para tentar furtar a tubulação de gás e acabou provocando essa explosão. Nossa equipe entrou na escola durante a madrugada para acompanhar o trabalho dos engenheiros da Defesa Civil. Eles estiveram por aqui por volta de 1h30 da madrugada, fizeram a vistoria na escola e interditaram a cozinha e parte do refeitório, que foram as áreas mais danificadas por conta dessa explosão. As imagens são impressionantes e mostram o estrago ali, várias paredes caíram por causa dessa explosão. Os engenheiros informaram ainda que, apesar desse deslocamento de ar, a estrutura do prédio não foi afetada, mas afirmaram ainda que uma nova vistoria deve ser feita, uma vistoria mais detalhada deve ser feita ainda durante esta manhã.